the bad guy, right? Or is he a superhero? He's a superhero. Oh, I don't know about her. Pizza back in the back. What kind of noise does he make? Right? What color is his shell? Oh, é um e meio para cada um. É meio para cada um. Um e meio para cada um. Já, vem atrás. Vem atrás de você. Caiu. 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 Chaparita. É pra roubar a bebida dos outros. Whoever dances is gonna get extra tokens. Matthew, olha aí. So we're gonna eat for 2 more minutes, so let's finish up our pizza and then we're gonna play break dancing, okay? Everybody, I need one. Pega, Matt. Ai, ai, ai. Olha a curiosidade. Segura aqui um pouco. Deixa eu falar. Ele está tentando, está procurando alguma coisa para fazer no Brasil para ganhar dinheiro. Aí eu conheci no shopping lá, cara. Eu cheguei do Brasil no mês passado. Minha filha fez o aniversário do meu filho da mulher, o Neto. E eu senti lá só no Brasil. Por 3 horas. É por causa do shopping. Só por causa do shopping. Você gosta de fazer muito. Hi, Meg. All right, guys, you gotta be careful, okay? We don't want Ray to get hurt. Yeah, guys, you don't spread out. Who can jump the highest? Shake it like that. Thank you.
superhero. Yeah.